Gente, bom dia. São 10h42. Acabei de chegar do clube. Tava aqui tirando meu tênis, que meu pé tá doendo. Vou colocar o almoço no fogo. Na verdade, vou colocar o arroz no fogo. Vou tomar um banho. Depois, vou fazer uma salada de ovos. Hoje a comida vai ser assim, super simples. Mas eu mostro pra vocês depois. E daí, quando eu sentar, a gente conversa mais um pouco, tá bem? Vim mesmo só dar um oi, porque o negócio aqui tá feio. Tá abafado, não tem vento nenhum, gente. E eu tô aqui derretendo. A gente já conversa, tá bom? Eu tenho uma coisa para contar para vocês. Vim aqui no quarto agora, porque eu vou começar a trabalhar. Deve ser 1h30 da tarde. Tem um bicho enorme andando aqui. Como que você entrou? Como que você entrou? Gente, eu tô morrendo de medo, vocês não estão entendendo. Primeira reação da pessoa, o que que ela fez? Ligou pro porteiro. Sem brincadeira. Eu não sei nem como que eu vou mostrar para vocês. Porque o bicho tá andando, eu tenho medo que ele vá lá pra trás. Fih, você não pode. Baruque, vai pra lá. Você não pode ir pra trás, senão ninguém vai conseguir tirar você. Meu Deus do céu, que medo. Vem cá, Barquinho. Não vai pra trás, que senão você vai. Não! O que foi? Vou mostrar pra vocês. Vou tentar mostrar pra vocês. Pra vocês verem que entra bicho até com tela nessa casa. Que medo! Porteiro, chega logo, pelo amor de Deus. Eu tenho medo. Eu não sei se esse bicho voa ou se ele entrou. Não entra aí pra trás! Pelo amor de Deus! Não! Gente, que bicho é esse? Não é besouro? Saia daí, pelo amor de Deus! Porteiro chegou, gente, vocês acreditam? Peraí, peraí. Não sei que bicho que é que eu não consigo ter. Como é que o senhor vai tirar de lá? Tá lá no quarto. Que bicho que é? Deve ser aquele bicho fedido, viu? Perigoso, tem cheiro de mal, não faz mal, mas tem cheiro dele. Entrou. Ele tem uma chavinha, uma coisa, uma colher. Uma chave de fenda? Sempre chamando o senhor para tirar os bichos de casa. Se precisar, pode me chamar. Não, e o pior é que eu coloquei tela para eles não entrarem. E entra do mesmo jeito, olha lá. Coloquei. Eu não sei nem o que que eu falo pra vocês, porque olha, no último vídeo eu falei da tal da tela, porque eu tinha colocado por causa dos bichos. Vocês viram só? Se eu não tivesse a tela, ia entrar 3 vezes mais. Não posso deixar nada aberto, gente. Não posso deixar nada aberto. E eu tenho pavor de bicho. Pavor. Ainda bem que eu tenho porteiro, né? Porque senão ia sempre ele. Toda vez eu ligo pra ele, eu falo: Seu Haroldo, pelo amor de Deus, vem tirar bicho de dentro da minha casa. Eu tô olhando pra ver se não tem mais nenhum perdido por aí. Gente, enfim, agora eu já posso sentar pra trabalhar, né? O meu medo é que ele caísse lá atrás do móvel, porque esse móvel eu não tenho como puxar, né? E ele acabou caindo, só que ele ficou aqui na beiradinha. E daí ele conseguiu tirar. Misericórdia. Essa noite foi a primeira vez que eu dormi com a janela aberta e com a tela só. Mas esquece, foi a primeira e última. Nunca mais eu durmo com ela aberta. Imagina que entra algum bicho por aqui, gente. Ai, mas enfim, gente, vou aqui me ajeitar para trabalhar e a gente já conversa. Agora são 4h42. Vamos lá bater um papo enquanto a gente tem um pouquinho de tempo? Eu vou inclusive ligar o ventilador. O problema é que se eu ligar,
Vocês não vão me ouvir, pera lá. Deixa ele só virado pra mim, porque eu tô morrendo de calor, gente. Não tá vindo tanto vento, porque se eu colocar ali no mais forte, vocês não vão me ouvir. E já desculpa aí o barulhinho que vai tá aí no fundo do vídeo, porque, gente, tá um calor nessa cidade que vocês não têm ideia. Hoje no jornal falaram que ia chover, quase no Brasil inteiro. Mas aqui nem passou perto a chuva, sério mesmo. Tá um sol lá fora e um calor aqui dentro. Sim, tá muito calor. Meu Deus do céu. Mas enfim, gente, vamos bater um papo aqui. Nós, eu, vocês, vocês e eu. No último vídeo eu fiz uma pergunta, né? Eu encerrei o vídeo fazendo uma pergunta pra vocês. E eu falei que explicaria por que que eu fiz aquela pergunta pra vocês neste vídeo. Então estou vindo agora só pra falar com vocês sobre isso. Eu pedi pra vocês deixarem nos comentários qual foi o vídeo que mais tocou vocês aqui no canal. Ou o primeiro vídeo que vocês assistiram, ou o vídeo que mais vocês gostaram. Muita gente falou que veio pelo vídeo do cabelo, do primeiro vídeo, do cabelão pro cabelo mais curto. Muita gente falou que veio pelas receitas, muita gente falou que veio por vários vídeos, que não tem um vídeo específico. Mas por que que eu fiz essa pergunta pra vocês? Muito simples, gente. Porque eu quero que vocês peguem esse vídeo que vocês escolheram, esse vídeo que vocês mais gostaram, e compartilhem nas suas redes sociais. É muito simples, gente. Pega o link e compartilha. Só isso, gente. Não vai cair o dedo. Por que que eu tô falando isso? Porque nós chegamos aos 100 mil, nós ganhamos a placa e nós queremos que o canal cresça cada vez mais, certo? Se a gente ficar aqui só assistindo os vídeos e não compartilhar, não chamar os amigos pra vir se inscrever, pra vir conhecer o canal não vai crescer. Se a gente depender só do YouTube divulgar os vídeos, gente, nós não vamos crescer nunca. Esses últimos vídeos que eu postei demorou horrores para aumentar as visualizações. E hoje eu vi alguns outros youtubers grandes, grandes mesmo, reclamando que teve um problema no YouTube. Inclusive alguns deles tiraram o vídeo do ar para postar depois, até arrumarem esse problema do YouTube, porque aconteceu qualquer coisa e não tá gerando visualização. Eu reparei que tinha alguma coisa errada nos três últimos vídeos que eu postei. A cortina tá indo e vindo, gente, não liga não. Mas eu já tinha reparado que tava com algum problema aí, porque tava demorando muito tempo para chegar a 1000 visualizações. Eu tava vendo a parte do Analytics, né, a parte dos números do YouTube, do meu canal, e eu percebi que os compartilhamentos não estão sendo feitos. Então, gente, se vocês não compartilharem, não me ajudarem a compartilhar os vídeos, o canal não cresce, né? E daí a gente não ganha outra placa, né? Porque vai demorar pra ganhar outra placa, gente. Agora é só a placa de 1 milhão. Pensa, a pessoa tá com 107 mil. Tem muito número aí pra frente. Então, gente, corrente do bem, aquela corrente de quem gosta de mim. Então pega aí o vídeo que vocês mais gostaram daqui do canal, compartilhem quantos vocês quiserem, gente. Quanto mais vocês compartilharem, mais pessoas assistem o canal, mais pessoas veem que existe esse canal aqui e mais pessoas se inscrevem. Então eu tô pedindo isso pra vocês porque vocês são meus seguidores fiéis, vocês deixam mensagens lindas pra mim, mensagens com tanto carinho. Então, gente, eu vim aqui na humildade pedir pra vocês compartilharem os vídeos. Vir aqui no canal, assistir o vídeo, dar like, comentar, pra mim é muito, muito importante. Mas compartilhar é muito mais importante. Muito mesmo. Se cada um de vocês pegarem um vídeo hoje, um vídeo amanhã, um vídeo depois de amanhã e compartilhar, convidar as pessoas a conhecerem o canal, pra compartilhar a gente não gasta nem um minuto. É só ir no botão aqui embaixo, compartilhar, aí você escolhe a rede social que você quer compartilhar, escreve um textinho convidando, falando por que que você me segue, convidando seus amigos para conhecer o canal e para se inscrever. É muito simples, gente, muito simples. E juntos a gente consegue fazer o canal crescer muito mais rápido e aumentar as visualizações dos vídeos também. Olha lá o drama que eu vou fazer agora. Se vocês gostam de mim, se vocês querem ver esse canal crescer, se vocês querem continuar vendo a Renatinha aqui no canal, todo dia que tem vídeo, pega o vídeo e compartilha. Se cada uma de vocês que responderam a pergunta do último vídeo, se cada uma de vocês que me deixa comentário, que fala que gosta do meu conteúdo, que pede pra eu não abandonar vocês, que pede pra eu continuar gravando vídeo, se cada uma de vocês pegar um vídeo hoje, um vídeo amanhã, um vídeo no fim de semana e compartilhar, o canal vai crescer muito mais rápido e os vídeos vão ser mais visualizados, que é o que a gente quer, não é? Então, gente, foi por isso que eu fiz a pergunta no último vídeo e eu quero muito que vocês me ajudem com isso, tá? Posso contar com vocês? Eu espero que sim, que eu possa contar com vocês para atingir uma nova meta aqui no canal e para que eu possa me inspirar cada vez mais
a gravar conteúdos pra vocês. Tem várias coisas que estão pra vir por aí. Já tenho 2 vídeos de receita gravada, aquelas receitas rapidinhas, que eu tenho que editar. Inclusive um eu fiz ontem, gente. Que disseram aí que iam mandar uma receita pra mim. Se eu não estou errada, foi a Bia. Peguei a receita na internet e fiz ontem, gravei. E tenho vários outros pra gravar, gente, vários. Então me ajuda compartilhando todos os vídeos daqui do canal, tá bem? Cada dia cada uma de vocês pega um link e compartilha. Vão me ajudar muito, muito mesmo. E por falar em receita, vou lá puxar a orelhinha de vocês. Daqui a orelha que eu vou puxar. Sabe o que aconteceu? Eu criei lá o tal do quadro pra eu fazer as receitas que vocês iriam mandar pra mim. Eu só tive uma receita mandada até agora. Eu só não gravei ainda porque tinha muito doce aqui e é uma receita doce. Mas eu vou gravar ainda, tá bem? Vai ser a primeira, vai estrear o quadro. Mas muita gente falou que gostou da ideia, que isso e que aquilo, que ia me mandar a receita, que não sei o que, que não sei o que. Tô esperando até agora, gente. Olhei meu e-mail pra ver se tinha no spam e nenhuma de vocês me mandou a receita. Como que vocês querem que eu crie conteúdo pra vocês? Diz pra mim. Eu tô esperando a receita de vocês, gente, é sério. Porque eu quero muito levar esse quadro adiante. Eu não sei se vocês estão esperando sair a primeira receita que me mandaram. Obrigada, Elizabeth, por ter me mandado a primeira receita. Ela vai ser a primeira que vai estrear o quadro aqui no canal. Mas eu tô esperando a receita das outras seguidoras que falaram que iam mandar pra mim. E até agora, nada. Vocês esqueceram disso? Vocês não querem participar aqui do canal? Gente, eu criei esse quadro pra vocês participarem comigo e eu só tô esperando. Além disso, gente, eu criei um e-mail só pra vocês me mandarem as receitas. Eu não uso esse e-mail pra mais nada. Eu vou mostrar pra vocês aonde é que vocês têm que ir pra mandar o e-mail. Porque eu acho que vocês não acharam. Ou vocês não querem me mandar, ou vocês não querem participar daqui do canal. Mas é, gente, vocês têm que mandar receita pra mim, porque senão o quadro não vai pra frente. Nem comecei com o quadro, ele já acaba. Mas realmente eu quero muito fazer esse quadro, porque eu quero que vocês participem daqui do canal. Não é só se inscrever no canal, dar like, compartilhar, comentar. Eu quero que vocês participem do canal, né? Real e oficial. Eu vou mostrar primeiro no computador como é que faz, e depois vou mostrar no celular, tá bem? Porque tem muita gente que não entra pelo computador. Digamos que 90% assiste pelo celular. Mas eu vou mostrar das duas formas aonde vocês encontram o e-mail. Abri o vídeo aqui no computador. Deixa eu só parar ele. Tá aqui embaixo, olha. Mostrar mais. Aí vocês vão ver aqui, olha. Envie a sua receita neste e-mail e participe de um vídeo aqui no canal. Esse é o e-mail. renicolaunacozinha.comvocê@gmail.com. E no celular, gente, também é muito simples. Olha, eu vou abrir aqui o meu canal e vou abrir o mesmo vídeo, tá? Só pra mostrar pra vocês como é que é simples de achar o e-mail. Abriu aqui, olha, o último vídeo. Deixa eu só pausar ele pra não aparecer o som. Vai vir nessa seta ao lado das hashtags. Vai abrir. Aí você vai rolar a página e tá aí, já logo em seguida o e-mail para vocês, tá bem? Mas o e-mail, gente, é simples. renicolaunacozinha.comvocê. E a hashtag que eu vou usar para as receitas de vocês é renicolaunacozinha.comvocê. Então, gente, tem tudo esquematizado, tá tudo aqui, ó. Só falta a receita de vocês. Por favor, gente, vão participar. Fiquei sem bateria na câmera, tô aqui com vocês ligada na tomada. Tem que ser receita com ingredientes que as pessoas têm em casa, tá bem? Ou que tem fácil acesso, que não seja caro, que não seja extraordinário, entendeu? Que não seja mirabolante. Porque realmente o intuito das receitas daqui do canal são receitas assim, vapt-vupt, gente, com o que a gente tem em casa. E claro que eu vou adaptar algumas coisas, que nem o óleo que tem na receita da Elizabeth, é um óleo que eu não compro já faz quase 6 anos. Então não vou comprar o óleo pra colocar nessa receita, eu vou trocar de óleo. Mas o resto, gente, quanto mais fiel eu seguir a receita, mais legal ela vai ficar, né? Assim também, como se eu mudar alguma coisa, pode ser que vocês gostem e que vocês adaptem aí em casa também. Então, gente, pro quadro ir adiante, não adianta só achar legal, nossa, Renata, que ideia joia, nossa, isso, nossa, aquilo, sem vocês participarem, gente, porque eu criei o quadro pra vocês. E daí, se vocês não participarem, eu vou desmotivar, literalmente, porque daí eu vou falar, não faço mais nada. Não peço mais nada. Porque eu peço, peço, peço. Algumas pessoas fazem e a maioria não. Então, gente, pra eu ficar aqui quebrando a minha cabeça pra criar coisas pra vocês sem a ajuda de vocês, não rola. Tira um tempinho pra mim e fala assim, nossa, a Renata me pediu uma receita, né?
Vamos lá separar uma receitinha, pegar o e-mail e mandar. Gente, não vai cair os dedos. E claro que eu não estou obrigando ninguém a participar. Participa quem quer. Mas depois não me cobrem. Tá bem? Não vem falar que Renata não abandona a gente. Renata faz isso, Renata faz aquilo, Renata faz aquilo outro. Porque se vocês não participarem comigo, se vocês não me ajudarem o canal a crescer, se vocês não compartilharem os vídeos, o negócio vai ficar feio. E eu acho que eu já falei demais. Faz quase uma hora que eu tô aqui, gente. Já são 5h27. Não fiz o que eu tinha planejado, fiquei aqui falando com vocês. Então, gente, era isso que eu tinha que falar pra vocês agora. Eu vou comer qualquer coisinha e depois acho que vou sair com o Baruque. Amanhã eu vou sair cedinho, vou lá pra minha mãe, vou pra rua, vou fazer um monte de coisa na rua. Vou almoçar na minha mãe e depois eu vou buscar os livros do Luan no shopping, porque já chegaram ontem. Vou lá buscar os livros e eu acho que eu vou assistir um filme no cinema, porque vai começar a passar amanhã. E daí, como eu já vou estar na rua fazendo um monte de coisa, eu já faço isso também. Mas amanhã é outro dia, amanhã a gente conversa.